Shalom, meus amados irmãos, tudo bem com vocês? Para a honra e glória do eterno Criador, enfim, consegui fazer aqui essa live e creio que em nome de Yeshua tudo transcorra bem, amém? E vocês estão bem? É final de ano, né? Final de ano. Muita gente já está de férias, né? Outros trabalham, outros viajam. E é assim, né? Pois bem, eu sou o Abraham Shaul, do Ministério Casa de Israel e do Two Trees Mission. E vamos iniciar mais essa live para a honra e glória do Criador. Amém? Vamos lá. Amém. Pois bem, né, meus amados? Essa é uma das últimas lives desse ano de 2021, né? E muita gente já está falando aí, feliz 2022, feliz 2022, né? Eita! Pois bem, né? Ai, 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 vamos tomar café? Não, hoje não tem café, né? Eu estou também um pouco em ritmo de férias, né? Pois é, tomar água de coco. Água de coco. Muito bom. Hidrata. Não acelera. Muito bom, viu?
Muito bom para hidratar. Irmãos, eu creio que muito das notícias aí que eu vou transmitir agora, né? Eu creio que a grande maioria aí já está acompanhando, já acompanhou, né? Mas eu queria expressar aí comentários baseados no discernimento espiritual da palavra de Deus e também no conhecimento que eu tenho, né? Na experiência, na breve experiência que eu tenho, certo? Mas eu creio que ou talvez aquilo que eu venha falar, o que eu tenho falado, vai ajudar a entender, a compreender, né? O que está acontecendo nos dias de hoje, né? Ó, olha isso aqui, ó. Alguém se lembra disso aqui? Os temas que estão no centro. Tá baixinho. A crise financeira, a nova governança mundial e a mudança de clima têm um forte denominador comum. Ele aponta para a necessidade de construir uma nova ordem internacional sustentável. Nova ordem mundial sustentável. Desde aquela época, quando ele era presidente, esse sapo barbudo, ele já falava, né? Ele já queria, através dos seus discursos, já queria estar aí, né? Dentro dentro aí do sistema da besta, né? Ele já se apresentava, né? Então, a crise financeira. Naquele tempo, nova governança mundial. Nova governança global. Mudança de clima tem um forte denominador comum. Ele aponta para a necessidade de construir uma nova ordem internacional. A necessidade de construir uma nova ordem internacional. Uma nova ordem internacional, né? Que coisa horrível. Misericórdia. Agora, né? Agora, o que nós temos visto aí, ó, atualmente, né, depois de velho aí, quase 90 anos, né, nem sei quantos anos ele tem, mas ele novamente, tô aqui, ó, ele acenando para a elite globalista, né, acenando para a elite globalista, para que ele retorne ao governo. Olha lá. E como essa, precisava ter uma governança global. Uma governança global seria possível ser feita através de um conselho de segurança da ONU mais forte. Espera aí. Mais participativo, com mais gente decidindo coletivamente o que fazer. Mais gente decidindo coletivamente, né? Passando, né? Atravessando as soberanias nacionais, né? Novamente ele com esse papo de governança global, né? Mais uma vez. Pois é. E ele acenando, né? Ele doidinho para poder novamente morder a grana, né? Do Estado, da máquina pública, né? Mais uma vez ele querendo, ó, certo? Acenando para os globalistas, ó. Se vocês aí deixarem eu assumir, deixarem eu ganhar, né? Ganhar é a eleição. Eu vou andar conforme a cartilha de vocês. Não que o Bolsonaro também não contribua, né? Não que o Bolsonaro não contribua.
Irmão Marcos, tá falando de política, que estranho, tá falando de política, pois é, né? Mas eu queria destacar isso aqui. Ele está acenando, né, pra elite globalista, pro establishment, certo? Pro establishment mundial globalista, pra voltar à presidência do Brasil, né? Com esse discurso barato aí de governança global. Eu só queria dizer uma coisa para você. Eu participei da criação do G20. Eu participei de muitas reuniões do G20. Eu participei. Não adianta nada você tomar uma decisão coletiva com 20 presidentes se as decisões de execução é do Estado Nacional e depende do Congresso de cada país. Aí as coisas não são decididas como o mundo espera. Então, nós precisamos pensar um novo modelo de governança global. Tá vendo? É a mesma coisa aqui do passado, a mesma coisa, ó, de 2009, 2008, né, quando ele era presidente. Aqui, ó, o bugio velho aí, ó, o sapo barbudo, falando novamente de governança global, né, e que a ONU e as organizações aí mundiais, né, devem acabar com as soberanias nacionais, que as decisões, né, a nível mundial devem ser tomadas por um conselho de segurança, por um grupo, né, de líderes, né, liderados por um líder mundial, por um governo global, certo? Então, novamente, aí é claro que ele está falando isso para poder acenar, né? Ó, tô aqui, ó. Quero voltar à presidência. Se eu voltar à presidência, eu vou dançar conforme a música. É claro que o Moro vai dançar conforme a música. O Moro que é maçom. O Bolsonaro, ele já faz de uma outra forma, mas ele faz. Entendeu? Ele já está atrelado à maçonaria inglesa, da direita, né? Se você não conhece ainda, se você tá aqui, ó, caindo agora nesse vídeo e não sabe, não conhece meu trabalho, eu já tenho falado há muitos anos, né? Tenho falado há muitos anos que essa história, que a política é um grande engodo, né? A política, ela é um circo, ela é uma encenação, né? Essa história de direita e esquerda é uma encenação, entendeu? Criada onde? Criada na Revolução Francesa, né? Essa ideia de direita e esquerda foi criada na Revolução Francesa, sabe? Eu tenho falado aí por muito tempo, né, da dialética hegeliana. Essa história de direita e esquerda é dialética hegeliana, né? Criado por Hegel. Certo? Hegel, eu não sei falar direito, né? Hegel, sabe? Ou seja, eles dividem o mundo, dividem o povo, já dividem para conquistar, né? Eles usam a política, usam as ideologias para dividir o povo, certo? Dividem o povo. Tô tirando o ventilador daqui, senão o vento fica batendo no microfone. Eles dividem o povo em ideologias, né, para que haja esse embate. Eles precisam manter um caos frequente na sociedade para que eles próprios apresentem uma solução fabricada. O que, que é? É a síntese. Então, eles dividem o povo. A tese contra a antítese. Entendeu? A direita contra a esquerda, né? A direita que é o sistema existente contra a esquerda, que é uma ideologia que quer revolução, né? Estabelecer uma revolução, entendeu? Um novo sistema. Então fica essa história, essa divisão, essa briga, uma guerra constante de tese contra antítese. Só que tudo controlado pela maçonaria, né? A maçonaria que foi a criadora, né, desse sistema de direita contra esquerda,
na Revolução Francesa foi a maçonaria que criou. E a própria maçonaria, através dos seus agentes, eles controlam isso, entendeu? Eles controlam. A maçonaria é um organismo que controla, né, as instituições, né, a nível povo. Então por isso que você vê aí o teu vizinho virando maçom, você vê aí o chefe da tua empresa virando maçom, você vê o pastor da tua igreja virando maçom, porque a maçonaria é um organismo, né, pelo qual a elite maçônica, os graus altos, adoram a Bafomé, adoram Satanás, né, praticam satanismo. Só que os graus baixos, né, é uma forma de controlar as instituições, entendeu? Então eles criaram isso, né? Tese contra antítese, eles controlam os dois lados, controlam os dois agentes e mantêm eles, né, em uma constante guerra, um constante conflito, um constante caos, né? E eles próprios surgem com uma solução fabricada, né? A síntese, a solução, entendeu? A maçonaria tem um lema, né? Da ordem através do caos. Ordo of Chaos, né? Ou seja, a ordem através do caos. E para ter ordem através do caos, precisa ter caos. E eles precisam manter um ambiente de caos, para que haja mudanças na sociedade, entendeu? Para o bem da agenda, né, dessa nova ordem mundial, do governo global do anticristo, né? Então, se você fica brigando por aí por causa de política, direita, esquerda, você está servindo como massa de manobra, entendeu? Massa de manobra. Lá na França, porque a bandeira da França é azul, branco e vermelho, né? A azul representa a esquerda, entendeu? Na Assembleia Legislativa Francesa. Na Revolução, a azul representava a esquerda. O branco representava o centro, né? Que é a aristocracia, né? O centrão, né? Sempre foi o espectro, né? Os responsáveis em equilibrar. Eles se vendem, né? E eles acabam o quê? Eles são pagos para poder trazer o quê? Para pesar para quem paga mais, entendeu? Sabe? Facilitar para quem paga mais. Ou para quem lhes dá poder, entendeu? Você não vê o Bolsonaro lá, né? Bolsonaro em Brasília, ele já não está não tá atrelado ao Centrão? Ele não se dobrou ao Centrão? Entendeu? Por quê? Para não perder o seu cargo, para não perder o seu poder, né? Então o Centrão, o centro, é o espectro, né? São os conciliadores, né? Ou, na verdade, são aqueles que desequilibram essa briga, entendeu? E no outro lado, a direita, né, que é da cor vermelha, vermelho, branco e azul, né? É diferente aqui do Brasil, né? Geralmente o vermelho é tratado como esquerda, né, e o azul é direita. Mas lá na França, na Revolução Francesa, o vermelho era a direita, né, os conservadores, o azul esquerda, né, os revolucionários, a burguesia, a baixa burguesia, né? Os pobres, né? Os camponeses e o centro conciliador, cor branca, né? Os Estados Unidos também têm essas cores, né? Os democratas usam a cor azul, que é a esquerda, os republicanos usam a cor vermelha, né? Que é a direita, né? E o branco, eu não sei o que é lá, né? O que significa lá, sabe? Mas a política de hoje, a política moderna, é uma criação da maçonaria, entendeu? É uma criação de satanistas mesmo, né? De satanistas, sabe?
Agora, o senhor Molusco aqui, né? Tá o quê? Tá falando novamente sobre nova ordem, nova governança global como solução para a crise aí da picada, né? Desse coronga, né? Porque ele tá acenando para os globalistas, né? Ele que fazia a reunião com os Rothschilds, né? Ele que fazia a reunião com os Rockefeller. Da mesma forma, o Bolsonaro, antes de assumir, ele fez reunião com Rothschild, né? Sabe por quê? Ninguém entra no cargo de presidência se não tiver apoiado, se não tiver, sabe, aprovado para isso, entendeu? Deixa eu beber minha aguinha de coco. A minha amada tá assistindo aqui do lado, né, amor? Vai dar um alô aí. Alô, pessoal, tudo bem com vocês? Que Deus nos abençoe. Amém. É linda demais. Então, o Lula, como não é besta, né? Ele quer voltar ao poder, ele quer sugar mais. Como o brasileiro, né? A grande maioria do brasileiro não tem memória, né? Sabe? É idólatra político, sabe? O brasileiro é assim, o brasileiro, ele não discute política defendendo ideias. Ele defende homens. A esperança deles, o brasileiro, ele discute ou ele investe em política não promovendo uma ideia, mas ele promove homens, né? O brasileiro é o povo que se torna idólatra de político fácil. O brasileiro é um povo que se torna massa de manobra facilmente, né, de político. E não somente o Brasil, né, mas é o mundo inteiro assim, né, sabe? Mas as pessoas, por falta de conhecimento, eles preferem, já que o Bolsonaro é de direita, né, ele é conservador, é cristão, né? Então vamos apoiar. E se torna idólatra, né? Mesmo que Bolsonaro tá no terceiro casamento aí, mesmo que o Bolsonaro adora qualquer tipo de Deus, né? Ele se curva a Deus hindu, Buda, ele se curva a qualquer tipo de Deus. Mas lá no púlpito dos evangélicos, ele sempre tá, né? Das igrejas evangélicas. Entendeu? Agora, o título desse vídeo é assim, né? O que Lula, Jared e os extraterrestres têm em comum? O que o Lula, o Jared Kushner e os extraterrestres têm em comum? Né? E eu vou entrar daqui a pouco no assunto dos extraterrestres. Por quê? Porque o Jared Kushner já está sendo tratado como a pessoa ideal para liderar uma nova ordem mundial. E não sou eu que estou dizendo isso. É a mídia israelense. São os judeus. Os judeus que estão aí maravilhados com o poder de persuasão, né? Quem é esse rapaz na fila do pão? Me diga, né? Mas o Golfo, né, os países do Golfo, né, alguns representantes dos países do Golfo cogitaram ele como que ele poderia ser o próximo secretário-geral da ONU, né? Ele que já tem escritório na ONU, né, lá no prédio da ONU, o Instituto do Acordo de Abraão, né, funciona dentro do prédio da ONU, né, Nova York. O Jared é de Nova York, né? E agora a mídia israelense dizendo, né, que ele é a pessoa ideal para liderar uma nova ordem mundial. Puxa, né? Que maravilha, né? Que maravilha. Tá aí, ó. Olha lá, né? São todos farinha do mesmo saco. Direita, esquerda, centro, em cima e baixo. Eles atuam, né, em prol de uma mesma agenda. Cada um, né, da sua forma. A direita, ela é aliada
a maçonaria inglesa, né? Maçonaria inglesa, cadê? Eu tenho uma aqui, ó. A direita, ela é atrelada à maçonaria inglesa, né? E a esquerda é da maçonaria francesa, entendeu? Maçonaria francesa, sabe? Agora, o Lula, para querer voltar ao poder, ele vai ter que beijar a mão desse rapaz aqui. Você entendeu? Ele vai ter que beijar a mão. Ah, mas o Jair é de direita, o Trump é de direita. Uma ova, minha senhora. Uma ova, sabe? Uma ova, entendeu? O Jared Kushner, os Kushners sempre foram do Partido Democrata, sempre foram de esquerda, sempre financiaram candidatos de esquerda, né? O Trump, ele, antes de começar a se engajar com o plano, com o projeto para a presidência, né, para ganhar a presidência, ele era de esquerda, ele era do Partido Democrata. Entendeu, Trump? Nova York é uma cidade, né, de maioria do Partido Democrata. Trump é Nova York, Jared é Nova York. Entendeu? É a cidade de origem, né? Trump mora lá, o Jared é o império dos Kushner em Nova York, sabe? Ah, o prédio do Jared Kushner em Nova York, lá o edifício 666, o Lucifer Network, sabe? Então, ele já está sendo visto como a pessoa ideal para liderar uma nova ordem mundial. E quem for entrar nesse barco do governo do Jared, né, num futuro aí, governo mundial, se for do Jared, né, vai ter que beijar a mão dele, vai ter que falar sim, sim, né, tem que aceitar, entendeu? E o Lula já está falando, né, sobre nova governança global, né, nova governança global, sabe? Ai, o Bolsonaro, ai, Bolsonaro, oh, meu Deus, ele é de direita, né, ele, oh, Bolsonaro tem que continuar porque, ó, ele é cristão. Não, ele tá, ó, o Bolsonaro, vou te falar uma coisa, o Bolsonaro, ele frequenta Chabad Lubavitch, aceita judaica. A cobertura espiritual do Bolsonaro aqui no Brasil, eu já mostrei aqui. Ano passado, o Bolsonaro fez um jejum ecumênico. Ah, os evangélicos ficaram, né? Os evangélicos bolsonaristas ficaram oriçados. Ai, que maravilhoso. Olha, agora o Brasil vai entrar num grande avivamento, né? Aí tinha padre, né? Tinha todo tipo de religião e seita dita cristã. Aí, quem é que tava liderando? Quem é que tava aí fazendo uma cobertura espiritual nesse jejum? Chabad Lubavitch, a casa, a Beit Chabad de Brasília. Entendeu? E o Chabad Lubavitch, como eu já mostrei aqui inúmeras e inúmeras vezes, né? O senhor Jared é o garoto, né? É o... Opa! É o, vamos dizer assim, é o herdeiro aí do trono dos Rebs, né? Jared Kushner. Então, é tudo um lixo só, sabe? É tudo um churume só. Entendeu? A direita é um chorume mais, menos fedido, entendeu? Já a esquerda é um chorume mesmo de, desculpa a palavra, de bosta, sabe? Mas é tudo mesmo lixo, sabe? No final vai ajuntar tudo, vai pro caminhão de lixo e vai pro aterro, sabe? Então tá aí, né? Olha que maravilha, né?
Tá aí, ó, Eduardo Bolsonaro com Jared, né? Ah, o Eduardo Bolsonaro, ah, prazer em ser recebido na Casa Branca, né? Recebido pelo Jared Kushner, responsável por tantos acordos de paz no Oriente Médio. Eita. Aí! Pro Lula querer ganhar a eleição, Lula já tá assinando, querendo ganhar a eleição, não, eu trabalho pela Nova Ordem Mundial, tá? Ele vai ter que beijar a mão do Jared, né? E nessa ordem, Nova Ordem Mundial, queridos? Pra quem tá horrorizado com essa, com essas picadas, com essas, né? Com tudo que tá acontecendo, né? Redução populacional aí, né? Atuando aí, sabe? A coisa vai ser bizarra. Vai ser bizarra, gente. Sabe? Coisa vai ser feia. Você vai estar andando, você vai estar andando na rua, né? Vai estar andando na rua, na calçada, e de repente você vai se deparar com um demônio materializado. Um bicho lá andando e tal, né? Você não vai poder se horrorizar, você não vai poder, né, querer expulsá-lo. Pelo nome de Yeshua. Né? Por quê? Porque vão falar que é extraterrestre. Queridos, eles estão utilizando, né? Eles vão utilizar a narrativa de extraterrestres, né? De visitação extraterrestre, né? Uma, para que haja uma reforma religiosa. Olha, ó, veja bem, veja bem. Ó, NASA, né? NASA contrata padre que para preparar religiões para encontro com vida extraterrestre. Pois é. E eu vejo assim, queridos, durante os tempos aí de tribulação, de governo da besta, vai ser bizarro. Os demônios vão poder sabe? Andar aí materializados aí em qualquer lugar. Porque eles vão dizer que é extraterrestre. Não, é extraterrestre. Você vai estar vendo aí, ó, um bichinho feio lá, cabeçudinho, né? É extraterrestre. Só falta até a alienfobia, né? Etefobia. Não pode repreender. Não. Não é demônio, não. É extraterrestre, é alien. Isso vai ser realidade no governo da besta, gente. E outra. Essa história de alienígena vai ser usada para que haja uma reforma nas religiões, né? Eles estão comentando aqui, ó. Estou comentando aqui. Ó, olha só, né? Eles vivem de simulação de teste, né? Eles simularam, os teólogos, né? Estão testando, simulando, né? Estão avaliando como seria a reação das principais religiões a uma notícia de descoberta de vida alienígena. E você percebe que essa notícia surgiu bem aí, quando bem na época que eles soltaram esse telescópio espacial, né? O James Webb, né? E veja só. Supostamente, né? O que eles querem fazer, né? Cadê? Ó, o dispositivo, né? Quer entender melhor as origens do universo e o lugar dos humanos nele, né? Ó.
Davidson busca responder às questões teológicas, como se Deus criou ou não a vida em outras partes do universo. Meu Deus. Ou se ele enviou um salvador para morrer pelos pecados dos alienígenas. É brincadeira. Outra questão que o padre britânico procura abordar é se descobrir vida extraterrestre exige que as religiões reescrevam toda a história da criação do Gênesis. É isso aí. É isso aí. Ó, eles vão usar essa narrativa de extraterrestre para poder moldar a nova religião única, a Abrahâmia, né? Que é a religião aí unificada, né? Dos tais filhos de Abraão, né? Os cristãos, judeus e muçulmanos, certo? Que já está aí desarrolando, já está sendo construído o templo, né? Eles vão usar essa narrativa para reescrever a Bíblia. Entendeu? Reescrever a Bíblia. E se você discriminar esses aliens, você chamar eles de demônio? Não, imagina, não é demônio não. Cara, vai ser tão bizarro. Vai ser tão bizarro. Essa é a nova ordem mundial. É isso que vai acontecer. É isso que vai surgir. Essa é a tal, né, ciência, né? É a mesma ciência. É a mesma ciência, a deusa ciência, né? A ciência salva. É essa mesma ciência que quer supostamente salvar as pessoas através dessas picadas, desses venenos. É a mesma ciência, né, que afirma que você é um ser... um ser desprezível no meio do universo. Você é um grão. O planeta Terra é um grãozinho de areia no meio do universo. É a mesma ciência que fala que o planeta Terra é um... sabe? Que existem aí milhões de galáxias, trilhões de planetas. Se o ser humano é tão desprezível no meio do universo, por que eles se preocupam tanto, né, supostamente, querer, né, te picar, né, querer aí te envenenar, querer salvar a sua vida, envenenar bebês, estão aí matando jovens, matando crianças já. Essa falsa ciência, que acredita que nós somos um grãozinho desprezível de areia no meio do universo. E agora vai surgir, né? Os seres evoluídos, né? Os seres evoluídos. Gente, vai ser tão bizarro, vai ser ridículo. Os demônios vão ser coisa... os demônios materializados vão ser coisa comum. Andando na rua, pegando ônibus, né? Vão começar a se relacionar com pessoas, né? Querer multiplicar-se igual o Gênesis 6, né? Estamos nos dias de Noé. Estamos como nos dias de Noé. Estamos como nos dias de Noé. Sabe? Um mundo governado por um sistema de inteligência artificial, né? Um mundo que adora um falso Mashiach e com vários demônios soltos por aí, demônios materializados, sabe? A nossa Bíblia tradicional, isso aí vai ser censurado, né? Vai ser censurado. E eu falei, né? Estamos chegando como nos dias de Noé, né? E eles próprios vão usar o Noé para impor as leis noéticas como base dessa nova religião abrâmica, a Abrahâmia, né? E uma das leis, das legislações dessa lei de Noé é que você só pode adorar a Deus. Amém. Legal.
Yeshua, Cristo não. Jesus não. Se você vive o evangelho de Cristo, se você adora a Cristo como Deus, como Senhor e Salvador, e se você prega o evangelho dele, você vai ser, ó, cabeças vão rolar. Entendeu? É o que o Maimônides, né, é, defende. Deca para quem servir a outro senhor além do Deus da Bíblia, né? Ou seja, para eles, Cristo, né? Cristo tá fora, não pode. Você entendeu? É, meus irmãos. Então, o que Lula, Jared Kushner e os extraterrestres têm em comum? O que tem em comum é essa tal nova ordem mundial. Esse barbudo aí quer se encaixar, quer novamente ter um cargo político, né? E durante o governo da besta, certo? O que, oh, cara, se esse cara ser presidente novamente, o que ele vai liberar sobre o país? Meu Deus do céu. Aborto. O que ele vai facilitar de perversão, de agendas perversas? Cara. Mas tá aí. Todos os personagens se manifestando. Todos estão aí se manifestando, né? Todos. Eu vou anunciar, vou pregar o evangelho, né? Mesmo que ninguém queira me ouvir, mas eu vou anunciar, vou testemunhar a Yeshua. Assim como nos dias de Noé. Entendeu? Eu vou anunciar a Cristo. Eu vou testemunhar a Yeshua. Vou confrontar, né, o sistema da besta. Vou confrontar o governo do anticristo. Eu não vou parar. Não vou hesitar. Não vou dizer, não vou negar. Pois Cristo disse: quem me negar diante dos homens, eu negarei diante do meu Pai. Eu não vou negar. Eu vou falar a verdade. Eu vou anunciar o reino de Deus. Eu vou profetizar e testemunhar acerca do Mashiach. Nós estamos aí pregando, né? Pregando no centro de São Paulo, pregando em algumas cidades do Brasil, e agora estamos com um projeto, né, de anunciar, de sair do Brasil, né, de anunciar fora do Brasil, né? E Yeshua nos incumbiu, nos chamou, né? Nos visitou pessoalmente, né? E nos deu a incumbência, nos chamou para estarmos aí na Eretz, na Terra Santa, né? Como é chamada, estar lá anunciando o reino de Deus, estarmos lá anunciando a Yeshua, estarmos lá de pano de saco, pregando arrependimento, né? Estarmos confrontando o reino da besta, né? E eu senti no espírito de trazer você, de chamar você para fazer parte disso. Se você quiser nos apoiar, se você quiser, né, nos cobrir em oração, se você quiser nos ajudar, nos apoiar com oferta, né, com qualquer tipo de colaboração, será muito importante, tá? Porque nós dependemos totalmente de Deus, né? Dependemos totalmente do Senhor para, né, para realizarmos a vontade dele, entendeu? É, nós renunciamos tudo, nos desapegamos de tudo, perdemos tudo por amor a Cristo, entendeu? Nós já sabemos que vamos perder até a vida por amor a Cristo.
embora o nosso foco é obedecer o chamado dele, sabe? E nós dependemos dele. E Deus usa, irmãos amados, Deus usa, né, os seus filhos para estar aí nos cobrindo, nos ajudando, entendeu? Então, se você sentir do Espírito de estar colaborando com a gente financeiramente, materialmente, espiritualmente, né? Ou através de até alguma palavra, através da sua amizade também, né? Eu ficarei muito, muito feliz e vou louvar o Senhor pela tua vida, né? Porque nós somos um corpo, né? Nós somos um corpo. Nós somos a Israel de Deus. Somos o corpo de Yeshua, certo? Então, ajude a gente, tá? Estamos próximos disso. E nós estaremos anunciando o reino de Deus, anunciando Yeshua como Mashiach, confrontando o reino do anticristo, né? No momento certo, lá na Eretz, tá? Lá naquele lugar. Tá bom, queridos? Então, não hesite, não hesite. Se o Espírito Santo tocar o teu coração, né? Esteja com a gente aí, nesse propósito, sabe? Porque já estamos aí nos últimos tempos, não tem mais o que, né? Não tem mais, a gente não tem mais apego a nenhum nesse mundo, né? Não estamos mais apegados a nada nesse mundo, certo? Nós estamos apegados somente a Cristo. Estamos apegados somente a Yeshua. Queremos apenas obedecê-lo. Você entendeu? Apenas obedecer o nosso amado. A propaganda aí. Você entendeu? Queremos apenas obedecer o chamado. Eu, há mais, vamos dizer assim, há 18 anos atrás, quase, eu recebi uma visitação de Yeshua na sala da casa dos meus pais, né? E ele me ordenou de estar indo à terra, né, de Abraão, Isaac e Jacó, e estar anunciando, né, o reino de Deus, sabe? E ele entregou uma vara, né, que é a vara de Ezequiel 37, é a vara de Efraim e Judá unificadas, né? Como você sempre tem visto aqui, né? Essa vara aqui tem quase 20 anos, sabe? Yeshua me entregou profeticamente, né? Uma vara, sabe? E me levou até aquele lugar em Jerusalém, me levou em espírito, me arrebatou em espírito para aquele lugar, sabe? E naquele lugar eu estava ceando, né? Comendo pão, bebendo o vinho, o suco, entendeu? Que espiritualmente, profeticamente, significa, né, o anunciar, o partir do pão e sofrer, né? Sofrer, padecer o sofrimento de Cristo, né? Partir o pão do Evangelho, né, de Cristo, e ser participante do sofrimento de Cristo, que é o vinho, é o sangue, né? Que representa simbolicamente. Então, eu estava lá com uma outra pessoa, né, com uma mulher, com uma moça, né, e exatamente a minha amada, né, tem o mesmo chamado, teve o mesmo chamado, a mesma convocação, né, e Deus, desse ano para cá, nos uniu, né, nesse mesmo propósito. Nós tínhamos o mesmo propósito. E Deus nos uniu de forma sobrenatural, sabe? Ela como profeta do Senhor, eu como profeta do Senhor. Eu tenho mais experiência, eu prego na rua, tenho o meu trabalho, já tive ministérios, né? Já fui pastor, tenho sido evangelista há muitos anos, trabalho na internet há muitos anos, mas ela também tem um chamado muito tremendo, né? Da parte de Yeshua, sabe? Então,
E nós estamos chegando no tempo desse cumprimento profético, né? Então faça parte disso, tá bom? Faça parte disso, tá? É, segue as informações aí no chat, aí tem seguido as informações, tá? Se Deus tocar no teu coração, tá bom? Mas toda oração, todo clamor, né? Pra nós também é maravilhoso, tá bom? A gente vai ficar muito feliz, tá? Então é isso, queridos. A nova ordem mundial tá aí. Vai ser bizarra. Enquanto outros seres, né? Seres aqui, né? De mão leve, né? Querem voltar e fazer parte dessa nova ordem, né? A nova ordem onde esse pretende ser líder. Essa mesma nova ordem será bizarra, será assim, terrível, né? Terrível, terrível, terrível. Nós temos aí que estar firmados em Cristo para poder resistir a tudo isso. Não queira você querer resistir ao governo da besta, à marca da besta, resistir à nova ordem mundial, né? Sem se submeter a Deus. Não adianta, você não vai conseguir. A Bíblia fala que sujeitar-vos a Deus, submeter-vos a Deus, resistir ao diabo, ele fugirá de vós. Para poder resistir ao diabo, resistir ao governo do anticristo, você tem que se submeter a Deus primeiramente. Senão, nada feito. Nada feito, você vai ser tentado. Eles vão usar as tuas concupiscências, eles vão usar as tuas falhas do passado para poder te tentar, para poder te comprar, entendeu? Vão te pressionar, vão, sabe, usar tua família, vão fazer de tudo para você se dobrar ao sistema da besta. E se você não estiver firmado em Cristo, se você não estiver vivendo realmente a palavra, se você não estiver vivendo santidade, se você não estiver buscando, orando a Deus, querido, não vai dar certo, não adianta. Não adianta querer resistir às trevas, né? Se você não estiver cheio da glória de Deus. Tem que estar cheio da presença de Deus. Tem que estar com a sua lâmpada cheia do óleo. Para quando o noivo, para quando Yeshua vier, né? Você atenda a voz dele. Tá bom? Então é isso, meu irmão, minha irmã. Deus os abençoe, tá? Se inscrevam no canal, tá bom? Se inscrevam aqui no canal. Ó, olha aqui. youtube.com, tá? youtube.com/Abraham e Sara, tá? Porque eu insisto aqui nesse... No canal secundário, porque esse canal atual que vocês estão assistindo aqui, não sei até quando vai durar, entendeu? Tá por um strike, por um strike, alguma palavrinha e podem derrubar tudo, entendeu? Então se inscreva aqui no Abraham Sara, youtube.com/Abraham e Sara, tá bom? Tá? Abraham Shaul é o meu nome judaico, tá? Você sabe que eu, não sei se vocês sabem que eu sou bisneto de judeu e tal. E eu adotei, né, esse nome, porque todo judeu tem o seu nome em hebraico, né? E Deus tocou no meu coração de estar também, de adotar um nome em hebraico, né? Principalmente nessa missão, né? Então, Avraham Shaul é o meu nome hebraico. E Deus deu a ela também, né? Sara Letícia. Abraham e Sara, né? Então youtube.com/Abraham com H e Sara, também com H no final, tá bom? E se inscrevam também aqui, né? No Two Trees, né? Duas árvores em inglês, tá bom? Enquanto nós estamos aqui, né? Se inscreva aqui também, entendeu? youtube.com/Two Trees, tá? O canal tem crescido bastante, entendeu? Tem crescido bastante. E nós não estamos sozinhos, né? Não estamos sozinhos, entendeu? Nós tivemos esse final de semana pregando no centro da cidade de São Paulo,
né, anunciando aí o reino de Deus, pregando arrependimento, né, e glória a Deus. Eu creio que a palavra ela não volta vazia, e eu sinto que nesse domingo aí, nesse último dia de pregação, teve mais pessoas aí que pararam para ouvir, né, que estiveram mais atentas. Então eu fiquei feliz, né? Tá bom? Se inscrevam aí no Avraham e Sara. Se inscrevam no Jack Jameson, tá bom? Também, que é um trabalho maravilhoso. São animações muito bem feitinhas, né? Um trabalho cristão, bíblico, e que trata os assuntos que a gente fala aqui uma linguagem infantil, né? Então, se você... Você pode usar isso aí para trabalhar com os seus filhos, para trabalhar na sua classe de escola dominical ou na classe de escola, na escola secular mesmo, né? As Aventuras de Jack Jameson vale a pena. Se inscrevam lá também, ajude o projeto. Tem os Sinais dos Tempos, né? Tem o canal do irmão, que é Apocalipse Now, né? Que ele também abriu o canal secundário, porque ele deve estar bloqueado. Os Sinais dos Tempos está bloqueado, né? Mas eu ainda não coloquei aqui como canal amigo, tá? Desculpa, irmão. Tá bom, vou colocar aqui. Mas ele também tem um Apocalipse Now, tá? Aí tem os canais do irmão Rodrigo Libório, do irmão Joab do Fazendo Minha Parte e do Daniel Ivre, tá bom? Que são canais também de evangelistas, né? São nota 10 também. Tá bom, queridos? Então, Deus abençoe vocês, tá? Obrigado por tudo, obrigado por ter acompanhado, tá? Queridos, sejam luz, né? Cuidado com essas festas, cuidado, sejam luz, entendeu? Em meio às trevas. Não se aliem, não sejam coniventes, não se unam às obras infrutíferas das trevas. Antes, né? Reprovai-as, né? Fale a verdade, seja luz. Fale a verdade. Não importa se vão te rejeitar, se vão te expulsar das rodas de amizade, se os seus familiares vão te olhar feio, entendeu? Não importa. O que importa é a tua salvação. O que importa é o teu compromisso com Cristo. O que importa é você realmente representar o reino de Deus para essas pessoas. Entendeu? Então, não se dobre a paganismo, não se dobre a patifaria, a paganismo, a imoralidade, sabe? Seja luz, entendeu? Se você está com as pessoas, pregue, fale a verdade, ame a elas, mas não compactue, tá bom? Não compactue, tá certo? E estamos aí um novo ano, né? Novo ano vai piorar, não adianta falar 2022, vai piorar. Sabe? Vai piorar porque são profecias. O tempo urge, né? Os tempos estão aí, os sinais estão se cumprindo, né? E o que Deus quer é que a gente faça a nossa parte, que a gente esteja firme em Yeshua, né? Decidido viver a palavra, né? Nem que isso custe a nossa vida, porque a nossa vida nesse mundo já era, né? Nosso prazer de viver tem que estar agora para a eternidade, né? Então, fuja de política, fuja de dessas baladas, fuja de paganismo, entendeu? Fuja de tudo aquilo que te escraviza, tá? Tá bom? Seja aí um vaso para a honra, tá bom, meu irmão? Então, que Deus o abençoe grandemente, tá? E vou ficando por aqui, tá bom? Chega de blá blá blá. Tá? Fique com Deus, até a próxima live, se o Eterno assim permitir, tá bom? Obrigado a todos os irmãos aí, e até a próxima live, tá bom? Tchau, tchau, meus irmãos, amo vocês, que o Eterno abençoe vocês. Laila Tov, Lehitraot, até a próxima, fique com Deus. From the rising of the sun, do nascer do sol, to the place where it goes down, shalom. The name of the Lord is forever to be praised. O nome do Senhor deve sempre ser exaltado.
So let's praise Adonai. Então vamos adorar ao Adonai. Tonight in worship. Nós viemos te louvar e te adorar, Senhor. We come to bow before your throne. Viemos nos curvar diante do teu trono, Senhor. To glorify your name. E glorificamos o teu nome. For you are crowned with many crowns. Porque o Senhor é coroado com muitas coroas, é digno de louvor. Chegou. Santo, Santo.
seja eterno amor. Santo é o Senhor, para este tempo nos criou. Santo, o Cordeiro é nosso Redentor. Santo é o Senhor, coroado tu és. Vamos aos teus pés. Está Santo é o Senhor, para este tempo nos criou. Santo, o Cordeiro é nosso Redentor. Santo é o Senhor. Said, o rei Davi disse, "It is good to praise the Lord." É bom louvar ao Senhor. Mas, in Brazil, no Brasil, "It is great to praise the Lord." É maravilhoso louvar ao Senhor. This song speaks about the day when we will hear the shout of the Lord. Essa canção fala sobre aquele dia em que vamos ouvir o grito do Senhor. Not a little bitty small voice. Não uma vozinha assim pequenina. But the roar of the lion of the tribe of Judah. Mas o rugido do leão da tribo de Judá. Hallelujah. Ouça o som quando adoramos.
Judá. Fortalezas tem por terra na presença do Senhor. A batalha ganha está pelo grito de El Shaddai. O inimigo fugirá vendo fogo em seu olhar. Os cativos livres são neste ano do perdão. Ouça o grito do grande El Shaddai. Ouça só, quando adoramos, é o rugido do Leão de Judá. Fortalezas caem por terra na presença do Senhor. A batalha ganha está pelo grito de El Shaddai. O inimigo fugirá tendo fome em seu olhar. Os cativos livres são neste ano do perdão. Ouça o grito do grande El Shaddai. Caem por terra na presença do Senhor.